Fala galera, oi, bom dia aí. São 6 e pouco, daqui a pouco a nossa galera vai sair aí, ó. Galerão aí. O pessoal que vai fazer transportado, Vai sair que passou armamento. Fica do lado do Gugu. Fala galera, aí ó, o MC Aeromóvel, a galera do Aeromóvel, tudo aí ó, olha lá ó, o transporte chegando, o nosso transporte chegando aí ó, nosso transporte chegando aí, vai ser maneiro pra caralho, velho, essa galera toda vai ser transportada no Aeromóvel e tem uma missão especial pra fazer lá no campo inimigo, valeu galera, aguardem isso, obrigado. Galera aí, ó, Aeromóvel, tudo aí. É você que vai? Você vai atrás comigo. Aí galera, ó, olha só, nossa squad vai todinho trepado. Suporte, sniper, assalto, DMR e ainda vai um antitanque ainda. Vê se a gente tá puro. Liga só. Caralho. Ainda bem que você filmou, porque o fotógrafo... Olha